the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony, by your side we are unity. You are my energy, my guiding light, we are unity. Gurizada do YouTube, Luquinha por cá, começando em mais um videozão. Vou mostrar pra vocês hoje aqui como que é aqui onde eu moro. Dá uma olhada pra vocês verem. O barro aqui é cruel, hein, pesada? Olha aí. E o pai tá ali, tirando um excesso lateral ali que deu de uma carguinha de rama, né? Carregamos no tomatinho. E daí estamos aqui agora, gurizada. Vou mostrar pra vocês ali cada pai, ó. Antes de tudo, já se inscreva no meu canal aí, pesada. Dá uma força aí, tá? Quem não é inscrito e que estiver assistindo o vídeo, ó, corre lá, já se inscreve aí. Esse é o LK do meu pai, pesada. Dá uma olhada aí, ó. Motorzão 113. Olha os tancão de alumínio aí. A gabinona dele. Chega, parece um espelho, ó. Dá uma olhada aí. Se polir, fica minhazinha ainda. Carretinha ali. Essa carreta aqui era minha, pesada, ó. Essa carreta aqui era minha. Eu passei ela pro pai antes de eu comprar o truque. Dá uma olhada aí. Olha lá o saião lá escrito meu nome atrás. Viajei bastante com essa carreta aí. E eu viajava sem carteira pra tudo quanto é lado aí. É o que tinha pra trabalhar, né, gurizada? É o que tinha. Então eu... Ô, beleza? Então eu viajava com essa carreta aí, pesada, né? Na época, quando eu comecei a viajar com ela, eu tinha 17 anos. E couro. Andava pra tudo quanto é lado aí. Não tô incentivando ninguém a andar sem carteira, tá bom? Eu andava por necessidade, precisava trabalhar, né, pesada? Agora, graças a Deus, eu já fiz a carteira aí, mas não de carreta ainda, né? Vou fazer. Carteira de truque eu fiz, AD. Então, pesada, esse é o LKzão do pai aqui. Maquinário, hein? Viajei bastante nesse caminhão aqui também. Eu fazia Maringá. Eita, quase que caí aqui. eu viajava pra Maringá com ele. Não é nada aí. Esse caminhão aqui já engoli várias noites com ele, hein, pesado? Já fiz bastante horário já. Tirava daqui pro Maringá. Saía daqui 10 horas da noite, 11 horas, pra estar cedinho lá. Couro. Rochava. Aqui o tomatinho, pesado, aí. Carregadinho. Ia descarregar essa rama lá, mas onde a gente vai é uma roça, né? Choveu, então não tem nem condição de descarregar. Tá sujo o bichão, hein? Olha aí. Mas não tem como lavar, né? Porque vocês sabem como é que é aqui onde eu tô morando. Muito barro. Então agora não dá pra lavar. Tem que esperar quietar um pouco essa chuva aí pra nós poder lavar. Aí. Já tá brotando a rama aí. Tá brotando. Quando que chegar lá, já vai chegar enraizada já. Olha o seu filme prata que eu coloquei com adesivão aí. Esse adesivo eu ganhei lá do meu amigo de Mercedes, o Vitinho. Mora ali em Mercedes, ali perto das lombadas ali que tem, de 60 por hora. Depois do posto Sabiazinho ali, Mercedes, pra quem não sabe onde é. No Paraná. E aí, estamos aqui agora, gurizada. De buenas, sossegadinho, na boa. Aí. Desse modelinho hoje. Muita chuva, né? Até tinha que fazer umas coisas aqui, gurizada. Mas com esse tempo de chuva não dá, né? Vou fazer umas alterações no caminhão aí. Porém, teria que estar seco para poder trabalhar, entrar debaixo, né? Mas agora que esse tempo de chuva não dá. Aí hoje fazer o que? Ficar de boa, né? Descansar. E segunda começa tudo de novo amanhã. Segunda, se Deus quiser, amanhã quero descarregar isso aí. Já correr atrás de outro contrato. Mas tá bom, gurizada. Deus abençoe todo mundo aí, né? Só pra mostrar pra vocês aí como é que tá sendo o domingão nosso. Muita chuva por aqui. Agora que deu uma estiadinha. Tá bom? Deus abençoe vocês tudo aí, tá? Fica com Deus.